Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, sejam todos bem-vindos aqui em mais uma aula. Essa aula, para quem está aqui ao vivo, né? A Luciana está aí. Luciana, faz assim, dá um oizinho, pessoal. Oi, pessoal, bom dia a todos. A Helena, dá um oizinho, Helena. Isso. A Juliana, daqui de Sorocaba, dá um oizinho, Juliana. Oi, bom dia. Isso, Bom dia. beleza. Então a gente está Oi, ao vivo bom dia. agora, mas essa videoaula vai ficar gravada, né? Para quem depois for assistir no offline. Então, eu espero, com essas aulas ao vivo, estar ajudando vocês que querem aprender, meus alunos, né? E também as pessoas que gostam, né? Ainda não é meu aluno, mas gosta da reflexologia, quer aprender, enfim. Seja muito bem-vindo. Então, eu estou fazendo a chamadinha, né? Como de praxe, todo dia eu faço a chamadinha. Então, a Luciana, eu lembro que ela é de São Paulo. A Helena, Rio de Janeiro. ela é do Rio de Janeiro, né? É cidade maravilhosa, mas é do estado do Rio de Janeiro, né? A cidade é Belfort Roxo. Belfort Roxo. E a Juliana é daqui de Sorocaba, tá? Pertinho do senhor, ela mora, né? É, ela mora, ela é minha cliente, né? Só vizinha, só É, vizinha. isso. Ela é minha aluna e ela é minha cliente, né? É, A Juliana vizinha. tá bem, então. Tá bem pertinho. Isso, é, facilita, né? É Mas verdade. interessante que, embora esse período de coronavírus, né? Mas eu tenho recebido vários alunos que moram muito longe daqui de Sorocaba, mas muito. Não vou falar o nome da pessoa porque ela não está aqui, né? Mas eu, esses dias atrás, ainda no último curso presencial, eu tive uma aluna aqui de Ilha Solteira. Acho que é Ilha Solteira. Deve dar uns 400 quilômetros aqui de Sorocaba, mais ou menos. Não sei bem, mas Nossa. tá. Diz que viajou a noite inteira. Então a responsabilidade nossa é muito grande. As pessoas confiam no nosso trabalho e eu procuro me esforçar, dar o melhor de mim, né, naquilo que eu sei, naquilo que eu procuro. E se eu sei, digo que sei. Se eu não sei, digo que não sei e vou procurar aprender, né? Então vamos lá. Vamos aproveitar bastante a nossa aula e ser bastante objetivo, aproveitar esses minutos que o Zoom nos permite, desses 40 minutos. Luciana, você tem alguma pergunta? Não, eu quero primeiro ver o conteúdo. A mim está perguntando, eu acho mais importante. Tá. Então, o conteúdo dessas aulas, normalmente eu inicio as aulas com um tema livre, né? Por quê? Porque eu tendo um tema livre, eu sacio a vontade de vocês sobre um determinado assunto. Porque se eu venho com um assunto já pronto, de repente não é o que você, Luciana, ou que você, Juliana, ou que você, Helena, quer saber no momento. Então eu gosto muito de fazer aulas com temas livres. Assim eu vou, saciando a vontade de vocês sobre um determinado assunto, tá? Mas se Tá, ninguém deixa eu te tem perguntar aqui. pergunta, se ninguém tiver pergunta, aí eu puxo na minha cachola aqui algum assunto e eu vou desenrolando ele. Tá bem? Deixa eu perguntar, então. Isso, fica à vontade. Todo respeito. Deixa eu perguntar. Eu estava assistindo o seu vídeo lá do equilíbrio, você estava falando quando a gente fica. O corpo, ele tem que ter um equilíbrio, certo? Sim. Aí você falou. Você falou que a gente tem sempre que começar pela parte física, não pode pegar direto a parte emocional. Por quê? Porque Fala um senão o pouquinho mais corpo. próximo do microfone, que tá, o áudio está muito baixo, por favor. Tá. Você falou assim, o senhor falou assim, ó, o nosso corpo ele tem que ter um equilíbrio. Só que Sim. para a gente fazer uma massagem, a gente tem que começar da parte física para a gente lidar com a parte emocional. Porque, assim, se a gente pegar direto a parte emocional, aí o corpo fica sem equilíbrio, seria isso? Eu não entendi. Boa pergunta. Então é assim, o curso nosso, então vamos pegar pelo meu curso. Então é assim, o meu curso que eu disponibilizo para vocês, qual é o módulo primeiro que eu passo para vocês, que eu indico para Físico. fazer? Físico. Físico, né? E depois eu indico fazer o curso emocional, tá? Porque se eu começo no emocional, é como eu começar a construir uma casa pelo telhado. Dá para começar a construir uma casa pelo telhado? Não. Não.
Dá para... Massagem de baixo para cima, né? De baixo para cima. Então, é esse o sentido lógico. Mas aí, a sua pergunta, como que eu encontro esse sentido lógico? Porque, normalmente, quando o cliente nos procura, ele, a gente, na conversa, nós identificamos que ele está com a dor física e nós também identificamos que ele está com a dor emocional, correto? Uhum. Tá? Correto. Olha, minha irmãzinha. Oi, Beth. Então, vamos lá. Então, não dá para construir uma casa primeiro pelo telhado, né? Ou, de repente, eu for comprar os materiais de construção e querer comprar o madeiramento sem antes ter comprado o cimento para construir as paredes. Para a gente, isso é muito lógico, não é? Fica sem sentido. Tá? Verdade. Então, quando o cliente nos procura, ele está cheio de dor. Cheio de dor física e cheio de dor emocional. Isso é uma verdade para vocês? Uhum. Sim ou não? Sim. Sim. Isso. Vão colaborando. Se não for, vocês me falam que não é. Então, lembra da confiança, da apostila? Quem já assistiu a aula da confiança? Eu já assisti a aula. Já assisti também. Já. Isso. Então, para um assunto tão delicado que é a parte emocional, que jeito que eu vou tratar, eu vou sugestionar meu cliente a fazer um tratamento emocional, mexendo nos pés, se ele ainda não tem confiança em mim? É um assunto difícil. Que jeito eu vou trazer o equilíbrio do cliente se ele ainda desconfia plenamente em mim? De repente, o cliente me procurou porque ele viu a minha propaganda no Google. Ou ele viu meus vídeos no YouTube. Aí ele me liga, olha, eu queria fazer uma massagem, né? Eu vi aqui que você faz, tal. Ou foi indicado por alguém que fez e gostou. Isso. Então, quando nós somos indicados por alguém, a gente já começa com uma taxa de confiança alta. Né? Porque alguém me indicou, nossa, vai lá que é super bom, tal, vai lá com a Luciana, que a Luciana faz uma massagem, você vai ficar super bem, super relaxada, a dor vai embora, então a pessoa já chega lá em cima, com a confiança lá em cima. Então é preciso, para conseguir o equilíbrio, você tem que começar por um lado. E a minha sugestão, a minha indicação é você começar com a parte física. Trabalha a parte física. O que é a parte física? A pessoa está muito estressada, coisa e tal, lá, lá, lá. Com certeza ela está com dor na coluna. Ela está com dor aqui em cima. Aqui em cima deve estar queimando. Está queimando aqui em cima, ombro queimando, né? Não é assim? Sim. Isso. Às vezes quando a gente começa a conversar e falar para a pessoa isso, a pessoa pergunta, nossa, já me perguntaram uma vez, mas você é bruxo? Como assim bruxo? Não sou bruxo. E vocês são bruxas aí? Vocês têm um caldeirão que fica mexendo? Perguntaram para você? Perguntaram. É até engraçado, né? É engraçado. Né? Mas a gente não é bruxo. Eu procuro estudar o meu cliente. Se ele está estressado, coisa e tal, eu sei que ele está com dor aqui em cima. Eu sei que ele está com dor no ombro. Tá? E lembra da conversa, da aula que eu falo para vocês, de fazer o pá daqui, o pá de lá? É você conversar com o cliente. Você está com dor aqui em cima? Isso. Eu acho que você está com dor aqui em cima, não está? Ah, eu tô. Eu acho que essa dor está irradiando para os seus ombros. Antes mesmo dele falar isso para nós. Você vai usar isso de estratégia. Uhum. Você antecipa algo que ele já iria falar para você. Que você não sabe, mas você com certeza, o cliente está com essa dor. Né? Ah, você é bruxo. Não, eu não sou bruxo. Eu procuro estudar você, meu cliente. Pelo que você me traz, com certeza você tem essas dores. Então, nós vamos trabalhar, a gente precisa ter um começo. Nós vamos como se fosse construir uma casa. E quando a gente dá esses exemplos bem práticos, bem fáceis, a pessoa, ela encaixa na cabeça dela. Torna-se uma verdade aqui dentro. Que eu não posso hoje, que você veio aqui com... Às vezes a pessoa começa até a chorar quando a gente começa a falar. Eu não posso agora trabalhar a sua parte emocional. Porque trabalhar a parte sua emocional é como se fosse uma construção de uma casa e eu querer já pintar as paredes. A gente precisa começar.
E a gente vai começar aliviando as suas dores. Eu quero que hoje você saia daqui sem esse peso aqui em cima, essa queimação e sem essas dores nos seus ombros, para a gente ter um início. Tudo bem? A pessoa, tudo bem. Aí você começa a fazer a massagem no pé. Entendeu? Aí você já vai fazendo a massagem. E essa massagem já vai trazendo o equilíbrio. Ela estava assim, já começa a equilibrar. Equilibrou, finalizou a sessão ali, 30, 40 minutos, né? Terminou a sessão. Pergunta para o cliente, como você está? Melhorou? Nossa, aquela queimação aqui em cima sumiu. Nossa, o ombro meu está leve, né? E você nem tocou no ombro dela, né? Para quem é massoterapeuta, poderia até fazer um amassamento na coluna, né? Nos ombros, fazer uma quick massage, né? No caso, a Juliana. Juliana, faz assim com o pessoal. Isso, a Juliana, ela é minha cliente e minha aluna. Ela já fez o curso da Quick Massage também comigo. Então, ela tem aquilo que eu falo, cartinhas na manga. Então, precisa, além da reflexologia, se você puder, vocês puderem, né, fazer um curso também de Quick Massage, que é um curso rápido, é uma massagem rápida, que vai auxiliar no alívio da dor. O cliente vai sair do seu espaço terapêutico quase que zerado. E você não tocou em assuntos delicados. Deixa o assunto delicado para a próxima sessão. Aí na próxima sessão, o nível de confiança com você já está lá em cima. E aí o cliente, ele chega mais aberto, com mais vontade de falar. E aí ele começa a falar. E aí você começa a trabalhar numa segunda sessão ou lá na terceira, você começa a trabalhar a parte emocional. Aí você traz o equilíbrio físico e emocional. E aí o cliente fica super bem e aí ele acaba esquecendo que você existe. Entendeu? Aí ele fica aí 2, 3 meses sem te procurar. Entendeu, Luciana? Entendi, entendi. Respondi a respondi a pergunta? Sim, Tá joia. é isso mesmo. Às vezes a gente se surpreende, né? Porque, igual você estava falando, uma vez eu fui atender a cliente e eu falei assim, ela estava com uns pontos que ela teve problema. E ela tinha um problema num ponto. Aí eu fiquei assim, que ela falou assim, nossa, você é bruxa? Ah, por isso que eu comecei a rir. Ai, ai. Chegou uma colega aqui também, a Janete. Oi, Janete, bom dia. Quem gostaria de fazer pergunta? A Helena. Eu. Oi, Helena, diga. Ontem eu atendi a minha sobrinha. Ela chegou aqui com muitas dores, dores, né, no ombro e aqui na lombar. Aí eu fui e falei, então, olha, a gente vamos passar álcool na mão, você fica deitada, vocês vão pegar no seu pé. Quando eu fui pegar no pé dela, ela pensou que seria assim, eu já tinha falado para ela sobre a massagem, a reflexoterapia, mas ela nunca veio para fazer. Só que agora não tem academia, não tem lugar nenhum para ela ir, e ela tá morrendo de dor. Aí ela veio. Ela pensou, ah, pensei que era uma massagenzinha rápida no pé e já ir embora. E ela tava com tanta dor, muita sensibilidade na coluna, né? Nessa parte aqui do pé, que referente à coluna, que eu fiquei com ela, acho que 1 hora e meia, fazendo devagar, porque ela estava sentindo tanta dor que não dá para me pressionar muito, como você falou, ele tem que saber calibrar o dedo, né? Não apertar nem muito forte, nem muito devagar. E ela está acostumada com dor. Ela falou, não, pode apertar que eu estou aguentando, mas eu fui devagarzinho. Eu queria saber se tem limite de tempo da gente fazer numa área que está ainda com dor, aliviou depois de eu estar fazendo algum tempo, né? Mas 10 vezes no mesmo lugar para dar alívio a ela e a Tá. atenção também. Tá bom, então vamos responder. Ah, então vamos lá. Nós temos dois pés, né? Então, a massagem, tempo máximo que eu recomendo em cada pé é 20 minutos. Tempo máximo que eu recomendo. Então, 20 minutos num pé, 20 minutos no outro, você tem aí 40 minutos de massagem, bem? Então, a massagem de 1 hora e meia só trabalhando o pé, a não ser que você seja
uma massoterapeuta, você vai usar de outras técnicas corporais. Aí, você fica aí 2 horas, 1 hora e meia, quanto tempo for. Mas massagem no pé, eu gosto de fazer 20 minutos num pé, depois 20 minutos no outro pé. Tá? Então, 1 hora e meia de massagem é muito tempo, tá bem? Então, você precisa ser ágil, não é correr, mas precisa ser ágil, fazer a massagem. Eu gosto de fazer massagem no pé todo, para todo o protocolo, eu faço tudo. E dou mais atenção nos pontos que eu, na entrevista, eu achei que precisa mais. Respeitando, relógio, 20 minutos num pé, 20 minutos no outro. Tá? Então, já aproveito para dizer que o tempo de terapia, o tempo de cada cliente, então, um recadinho para todos nós e para todos vocês. Você deve agendar um cliente por hora. A cada 60 minutos, tenha em mente que você precisa ter um cliente na sua poltrona. Então, 20 minutos num pé, mais 20 minutos no outro, já deram 40 minutos. Para 1 hora, sobram 20 minutos. Tá? Você tem aí, desses 20 minutos, reserve 10 minutos para você, para você ir ao banheiro, você se alimentar, tá? E outros 10 minutos é aquele tempinho que você recepciona o cliente e recebe dele, reagenda e tal. Então, reserve esses 20 minutos finais para você poder se higienizar, ir ao banheiro se você tem uma necessidade fisiológica para fazer, se alimentar, organizar o espaço terapêutico, deixar ele limpinho, higienizado, pronto para o próximo cliente. Tá? Agora, nesse momento que a gente está vivendo em tempos de coronavírus, né, a atenção na higienização do espaço tem que ser muito maior. Então, o ideal é que você hoje, né, nesses períodos críticos de contaminação e tal, você reserve um tempo maior para você higienizar o seu espaço. A poltrona, os utensílios, tudo isso vai tomar mais tempo. Então, hoje em dia, 1 hora a cada cliente, de repente, não é suficiente. Você precisa reservar mais tempo na sua agenda entre um cliente e outro. Talvez você reservar aí uns 20 minutos para você higienizar a sua sala. Eu tenho que ir com a sala aberta, né? A janela e a porta, para fluir o vento, né? O ventilador, para não ficar a gente ali abafado. Ah, respondi a sua pergunta, Helena? Sim. Ah, deixa eu passar a palavra agora. Oi, Janete, bom dia, tudo bem? Bom dia, professor. Estou bem, senhor. Tudo bem, graças a Deus. Você fala de qual cidade, Janete? Brasília, DF. Ah, Brasília. Vai lá na esplanada e passa um recado para os nossos amigos lá, para ter juízo. Eu estou longe da esplanada. Então, brincadeiras à parte, né? Brincadeiras à parte, o que a gente, nesse momento, né, de coronavírus e tudo mais que possa acontecer com o nosso país, o que, se eu pudesse deixar um recado aqui para todos nós, né, e se algum dos nossos comandantes, né, aquelas pessoas que estão com a batuta na mão, que tenha muita serenidade, muito comprometimento, muita razão em tudo aquilo que esteja fazendo, né, tudo aquilo, de A, B ou C, né. O espaço nosso aqui não é um espaço político, né? Mas um recadinho para todos nós. Muita serenidade, muita lógica, pensamento lógico. Observe o mundo, o que o mundo está fazendo. Em algum momento tudo isso vai passar, mas que isso possa deixar para nós muito aprendizado. Né? E não, ah, passou, vamos voltar naquela, aspas, naquela bagunça nossa, de cada dia, né? Eu, Roberto, quem sabe eu coloco na minha cabeça mais um algo para eu também me cuidar mais, né? Não ficar tão solto, tão aberto, tão isso, tão aquilo.
Então, é uma lição para todo mundo, de A a Z. Não tem ninguém que vai passar ileso sem ter que tomar uma ação diferente nesse momento. Não tem ninguém. Quem baixar a guarda demais, né, quem vai sofrer as consequências, né? Mas vamos voltar para a aula. Janete, você quer fazer alguma pergunta? Muito não, professor. Vai lá na frente. Tá bom. Juliana, você quer perguntar algo? Eu quero. Por exemplo, o cliente vem, a gente atende, né? O que aconteceu uma vez, né? Só que eu tratei só o físico. A pessoa ficou curiosa, queria já saber coisas assim do emocional, mas queria ser atendida no mesmo dia mais tarde. Eu devo atender ou não? No mesmo dia ou no dia seguinte? Então, eu gosto de trabalhar o cliente uma vez por semana. Tá? Uma vez por semana. Eu trabalho o cliente mais de uma vez por semana quando eu percebo que ele está precisando de mais de um contato a mais conosco. Né? Eu não vejo problema de você atender cliente, quem sabe, no mesmo dia, né? Ou no dia seguinte. Mas é assim, a gente precisa observar se o cliente não está querendo depositar a responsabilidade do tratamento sobre os seus ombros, porque o resultado da terapia, da reflexoterapia, o resultado depende da minha competência, né? Da competência de cada uma de vocês, e também depende do quanto o cliente ele está querendo realmente melhorar. Porque de repente ele está vindo buscar em nós, olha, temos mais 10 minutos só de aula. Já vi um recadinho para mim aqui. De repente o cliente ele está buscando em nós uma solução mágica. E a solução mágica não existe. Tem que ter esforço, né? Dedicação e querer melhorar, né? Isso, ele tem que querer melhorar. Então ele tem que entender que ele faz parte da terapia. E que a dose da terapia é uma dose hoje e uma dose daqui 7 dias. Como um remédio mesmo que a gente toma, né? Isso. Tem o tempo certo para tomar. Isso. Porque eu digo assim, a terapia, quando a gente faz a terapia no cliente, é como se você abastecer o carro. Vamos dizer que seu carro... Quem tem carro aí? Levanta o dedinho aí. Né? Então, vocês sabem. Ou quem não tem carro também vai entender a brincadeira aqui, né? A gente abastece o carro, normalmente as pessoas abastecem o carro uma vez por semana. Quem roda muito pela cidade, coisa e tal. Eu costumo abastecer meu carro toda semana. Toda semana eu deixo o carro com o tanque cheio. Aí chega lá no fim da semana, tá lá quase entrando na reserva. Aí eu abasteço de novo, eu passo a semana inteira com o tanque cheio. Terapia, para mim, funciona dessa forma. Faz a terapia ao longo da semana, de repente... A pessoa ela vai queimando, faz a terapia de novo, enche o tanque. E assim ela vai. Então, a reserva do nosso carro é como se fosse uma reserva da terapia. A terapia, eu acho que ela não pode espaçar mais do que 10 dias. Vamos dizer que do 8º, 9º e 10º dia é a reserva do tanque. Passou de 10 dias, a pessoa acaba o combustível, acaba o efeito da terapia e ela volta na estaca zero. Ou o meu carro acaba o combustível e ele para no meio da rua. Então, para não deixar o combustível acabar, tem que estar sempre abastecendo. Tá? Mas a terapia, a pessoa não pode ficar escrava da terapia. O ideal é ela dar uma abastecida, abastece, ela chega num platô, chega um momento que ela entende o processo terapêutico, aí ela chega num platô onde ela não desce mais. Ela sabe administrar o efeito terapêutico. E aí, às vezes, ele nos procura depois de 2, 3, 4 meses, o cliente volta a nos procurar. Porque aí ele foi gastando devagarzinho, aí daqui 4 meses ele retorna.
Tá? Então, às vezes fazer massagem é interessante para mim comercialmente, é interessante, eu vou cobrar de novo. Ah, você quer vir amanhã? Eu vou cobrar de novo. Ah, você quer vir daqui 2, 3 dias? Eu vou cobrar de novo. Não é retorno. Vou cobrar de novo. É financeiramente interessante para mim? Lógico que é interessante. Mas eu acho que não, eu não vou atingir o meu objetivo de que ele melhore, eu não vou atingir do jeito que eu quero. Entenderam? Entendi. Faz sentido? Sim. Faz sentido. Professor, e como é que a gente sabe que a gente chegou nesse nível que o senhor falou aí? Então, aí é a sua interação com o seu cliente. Olho no olho. Sentir o seu cliente, perceber o seu cliente. Você não tem a ficha terapêutica? Toda vez que ele vem, você anota. Você vai alimentando ela. Ah, quando ele veio aqui há 3 semanas atrás, ele estava assim, assim, assim. Hoje, o que, que ele está dizendo que ele está? Você vai ter uma melhora. Nossa, ele está muito melhor do que quando estava aqui em cima. Então, o próprio cliente, ele sente o quanto ele está bem. Tá? Uhum. Ah, mas você vai me dar alta? Não, eu não dou alta para ninguém. Terapia não tem alta. Eu pelo menos, eu não dou alta para ninguém. Ah, mas eu tô super bem. Então, eu vou ficar sem... Eu venho só daqui 15 dias agora. Tudo bem, vamos agendar. Ah, eu tô super bem, eu não vou nem agendar. Quando eu precisar, eu ligo para você. Perfeito. Então, o cliente, ele precisa... Sabe quando... Quem daí é mãe? Quem de vocês é mãe aí? Isso, a Juliana também é mãe. Sabe quando você solta a mão do seu filho, ele começa a andar sozinho? É isso. Sim. Ele tem que ir. Quando o filho desmama, é isso. Qual é a hora? É o time. É o time. Tem criança que desmama com 1 ano, 9 meses, 4 meses. Tem mãe que solta a mãe da criança para ela andar com poucos meses, não sei, 1 ano, quase 1 ano. Não tem uma receita de bolo desse momento. É o time. Vocês precisam sentir, perceber o seu cliente. E ele precisa entender que você está soltando ele. O cliente, ele não pode sentir que ele está preso a você. Que ele está escravo da terapia. Né? Que ele está escravo da reflexoterapia. E a gente, nós temos que ter muita ética para que ele entenda isso. E não eu ficar todo finalzinho de sessão, eu ficar já matutando na minha cabeça que eu vou reagendar ele, para faturar ele de novo. O faturar o cliente é uma consequência da necessidade ou não. E não do meu querer de toda semana faturar ele, toda semana faturar ele. Isso aí é falta de ética. Então, quando o cliente percebe que você trabalha com integridade, ele fica muito tranquilo para reagendar ou não reagendar. Ele não vai reagendar porque ele tem obrigação de reagendar. Ele não tem obrigação. Bem, se ele sentir que precisa ainda, né? Isso. E você tem que jogar isso para ele. Dentro do pá daqui e o pá de lá, da conversa terapêutica, ele tem que sentir-se à vontade para ele decidir se ele deve voltar na próxima semana, ou daqui 15 dias, ou deixar em aberto. Olha, quando eu precisar, eu ligo. Beleza. Abraço. Boa semana. Bom mês. A gente se vê por aí. Tá bem? Temos 3 minutos. Quem quer perguntar? Eu quero perguntar. Diga. É, paciente com Alzheimer precisa também trabalhar a parte emocional dela ou só o físico? Então, todo cliente, o ideal é trabalhar físico e emocional. Todo cliente. Só que existe o começo. Vamos começar na parte física, né? Provavelmente ela vai estar acompanhada, né, dependendo do grau do Alzheimer, como que a pessoa está, ou ela está acompanhada de alguém, ou ela não está acompanhada. Mas o ideal é que esteja acompanhada. Então, é aquela coisa, não tem uma receita de bolo. Você se conecte com o seu cliente, né?
se coloque à disposição, coloque suas mãos a serviço, o seu bem querer do outro a serviço, que você vai ser intuído pelas aquelas energias fantásticas que vêm de cima. E aí você vai conseguir dar o seu melhor. Eu tenho uma cliente assim, e a filha dela falou que ela já melhorou muito o humor. Mas sempre quando eu volto, ela reclama as mesmas coisas, porque a mente dela não processa, né, tudo. Sim. Sim. Aí eu falo de novo, eu deixo ela à vontade, falo para ela pensar pensamentos positivos, coisas que ela gosta. Mas, assim, melhora na mente, ela não vai ter. Mas o jeito dela lidar com a família está melhorando. Tá. Então, Helena e amigos, temos um minuto, tá? Então, a gente não promete. A gente não promete cura, tá? Estamos no último minuto, tá? A gente não promete cura nunca para nada, tá? Mas nunca diga que você não consegue, tá, Helena? Fica um recado para você e para todos nós. Nunca diga que você não consegue algo. Melhor a gente não falar que a gente não consegue aquilo. Mas existe uma energia muito grande mexendo que, de repente, algumas coisas podem acontecer. Senão eu coloco o não na frente e o não se torna uma verdade. Eu quero deixar o não bem longe e deixar a possibilidade do sim. Então fica essa última mensagem para nós, tá bem? Que seja um sim, que o sim seja possível. Tá? O sim seja possível, tá bem? Meninas, brigadão. Tchauzinho para nós.